E aí, pessoal, tudo certo? Bom, nesse vídeo, venho trazer algumas dicas de manutenção em relação aos pedais de freio e de embreagem dos tratores Ford. Ou seja, como regular eles e qual a folga devemos deixar. Bom, devido à grande quantidade de comentários e perguntas a respeito disso que tem nos vídeos do canal, então resolvi fazer isso em um único vídeo. Bom, hoje é uma tarde bem fria, hoje 21 de agosto. Tá mais ou menos aí uns 10 graus agora, 10, 11 graus. Uma chuvinha bem fininha. Então até amanhã cedo vai esfriar bastante. Bom, enfim, vamos aqui à regulagem do freio. Segundo o que temos de dados aí com relação à folga de freio, pede-se que tenha uma folga de pedal entre essa parte do batente aqui e o começo do acionamento do freio, uma folga de 38 milímetros. Então, podemos regular essa folga com uma régua ou outro tipo de medida. Ou da forma que eu faço. Eu tenho um bloquinho aqui de medida que eu cortei com 38 milímetros ou 3,8 centímetros. Que no caso eu coloco aqui embaixo para poder me aferir a folga. Então, eu não tenho que ficar sempre arrumando nenhum tipo de régua. Já tenho o bloquinho certinho, venho aqui embaixo e meço a folga do pedal. No caso aqui, ó, do começo da folga do pedal até o começo do acionamento, você percebe aqui, ó, o freio começa a ser acionado nesse ponto. Então vemos aqui que a folga está maior do que o recomendado. Então a gente pega uma chave de 18 milímetros, no caso do 4600, acho que do 5600 vai ser uma chave de 19 milímetros. Então a gente vem aqui na haste do freio, que é no caso o varão do freio. A gente faz o seguinte, aqui na porca, para cima diminui a folga do freio e para baixo aumenta a folga do freio. Então vamos para cima. Vocês podem perceber que já diminuiu bastante a folga e a gente vai mais um pouco. Basicamente, ó. O bloquinho quase que prendeu aí já. O correto é fazer isso com as duas mãos, uma mão lá no mexendo com a chave e a outra aqui verificando certinho o aperto. Então, beleza, está com a folga de 38 milímetros. A gente faz isso no outro pedal, repete esse processo. E o varão de freio dele é desse lado. Então a gente faz a mesma coisa. Bom, então essa parte aqui está ok. Agora vamos com relação ao pedal de embreagem. Bom, agora vamos aqui à regulagem do pedal de embreagem. Bom, primeira coisa que temos que fazer aqui é soltar o pino da haste da embreagem aqui. E depois soltarmos aqui essa contraporca para que essa peça aqui fique livre. Primeiramente, antes de começar essa parte, vamos aferir a folga que está o pedal de embreagem. Bom, como não temos batente para poder medir aqui de baixo, então temos que medir o deslocamento do pedal de embreagem no nível dele. Dessa forma, mais ou menos. Ali eu coloquei uma régua como referência. Então, coloquei um ímã ali para poder segurar ela para a gente poder ver. Porque com uma mão só não tem como fazer essa medição. Bom, temos aqui o nível zero lá na régua. A gente vai abaixando lá, 1 centímetro, 2, 3. E assim por diante, ó, chegamos em 5 centímetros, ou 50 milímetros de folga. O manual recomenda uma folga de pedal de embreagem entre 32 e 38 milímetros. Ou seja, a gente vem aqui na haste. Qual que é a lógica disso? Quanto mais a gente rosquia essa haste perto da contraporca, mais a folga diminui. E do lado inverso, mais a folga aumenta, porque estamos aumentando o comprimento da haste. Então, vamos rosquear ela para a gente diminuir a haste e diminuir a folga. A gente desrosqueou um pouco ali, colocou ali de volta, pegou o bloquinho de medição lá. Vocês podem ver que está no 4 já agora.
Já diminuímos 10 milímetros de folga. Antes estava nos 50. Ou 5 centímetros. Mais um pouco. Pode ver que está entre 32, 35, mais ou menos, de folga do pedal da embreagem. Então essa é a folga que temos. Bom, eu usei esse bloquinho para ter um alinhamento visual em relação à escala lá, para vocês terem visão de como fica a regulagem. Mas também podemos encostar a régua aqui com uma mão e mexer o pedal com a outra mão. Não tem problema nenhum. A gente pode ver que aqui, ó, o pedal está mais ou menos em 30 milímetros ali. E quando eu baixo ele... Cadê? A câmera não está focando. Ele vai para mais de 65 milímetros. Ou seja, 30 menos 65, 35 de folga, que é o que estava medindo com o bloquinho aqui em cima. Então essa é a folga dos pedais de freio e de embreagem dos tratores Ford. Então fica esse vídeo respondendo aos comentários aí que fizeram nos vídeos anteriores e ficando como dica para o pessoal. Como eu mencionei aqui, o outro lado que eu não tinha mostrado. Fica aqui a haste do outro freio e a gente prossegue a regular da mesma forma que eu fiz com o outro lado de lá. E é isso aí, pessoal. Qualquer dúvida que tenham aí, deixe nos comentários. Deixa aquele mega joinha para ajudar no vídeo. Quem não for inscrito, se inscreva no canal. Isso aí, pessoal. Falou, até mais. Até o próximo vídeo.